Um, dois, três, quatro. Sabe o gancho de frente? Sabe o gancho da frente? Sabe esse gancho de frente? Aí, cadê? Cadê o meu gancho? Vamos, tá? Vamos de três, tá? Isso, filho. Bora, um, dois, três. Abre espaço, dois, três. Tem a lateral dele, puto. Não esquecer de ver essa lateral. Aí, garoto! De novo, está? Cadê o gancho? Vou apertar, Gustavo. Um, dois, três, um, dois, três, bora! Bora, dois! Bora, bora! Isso, garoto! Leva lá, vem! Tá colocando pro lado, hein? Três, quatro, vou pegar a lateral dele, hein? Isso, hein, mano? Isso, pega a lateral dele! Cadê meu passo lateral aí, ó? Pra ganhar. Um, dois, três. Bora, de novo. Isso! Centímetro. Cadê? Centímetro. Isso! De novo. Boa, boa, Gustavo. Isso! Isso, vai, vai. Vem lá. Eu te pego. Baixa em cima, baixa em cima.